E aí, pessoal, tudo em Sigma? Vamos falar um pouquinho mais, dar umas dicas aí da NX5R, HXR NX5R. Logo em seguida, né, de termos feito o nosso webinar sobre ela, agora algumas características mais práticas. Primeira é falar para vocês assim de uma cara que todo mundo que está comprando acaba que não tem tempo eventualmente de fazer o treinamento, acaba estranhando uma coisa, o LCD ficar apagando. É que o viewfinder tem um sensor, quando de aproximação ele corta o LCD. Se você não quiser essa característica, tem um botãozinho aqui que você tira do automático, ó, um botãozinho bem de um lado é a dioptria e de outro é de um lado aqui, ó, desse lado é dioptria, e desse aqui tem um botãozinho que você cancela essa função dele ficar apagando pelo sensor. Senão até a aproximação da mão aqui já é suficiente para apagar o LCD. Então é só tirar de alto no botãozinho aqui que fica do lado esquerdo do viewfinder. Tá legal? Muito bem. Essa é a primeira diquinha. A segunda é, muita gente quer saber como é que ela faz, como é que ela faz o streaming. Então vamos dar um passo a passo para vocês de hoje, né, de como fazer o stream via o stream. É simples. Na verdade, ela precisa entrar numa rede Wi-Fi. Entrou numa rede Wi-Fi, você tem que ter uma continha no Ustream. E é só mandar ela fazer o stream. São dois ou três menuzinhos que tem que ser mexidos aqui, certo? Vamos dar uma olhadinha nesses menus. Deixa eu cortar para ela aqui. Olha só, essa aqui já é a imagem da NX5R e nós vamos simplesmente o que ela precisa ter? Primeiro, um ponto de acesso, um ponto de Wi-Fi. Nós vamos aqui no menu de Wi-Fi. Vamos mostrar aqui Wi-Fi Set e configurar aqui o ponto de acesso. Ele vai procurar pelos aqui, ó. Nós temos já aqui o sala demonstração, o nosso Wi-Fi. Se fosse a primeira vez, ele ia pedir senha. Tá? É só dar um OK. Já deixei a conexão de prioridade aqui como ON. Tá? E vamos dar um OK. Tá? E podemos voltar aqui agora para. O stream, tá? Tamanho que eu quero streamar, vamos transmitir em 720p, 1280 por 720. E vamos ver aqui, ó, User Info Set, tem as opções Wi-Fi ou Wired, né? Vamos selecionar Wi-Fi. Aqui ela vai te pedir a sua conta de o stream. Eu já criei uma conta no Ustream, tá? Como usuário m.oliveira da Sigma, tá? Para mim já está legal essa conta. E nós vamos simplesmente mandar executar para Wi-Fi. Tá, um canal, eu coloquei esse canal como teste com Sony. Vou usar o mesmo canal criado no Ustream. Tá, e aqui ele está pronto para streamar. Tudo que você tem que fazer é apertar aqui em cima o botão Thumbnail para que ela comece efetivamente a streamar. Tá, ó, apertei o botão Thumbnail. O stream vai se iniciar. Thumbnail, vamos começar a streamar. E vou mostrar, vou entrar aqui no computador, na minha página de O Stream.
cortando aqui para o computador, você vai entrar aqui, ó, e vai colocar os seus dados, né, ó, você vai dar o seu usuário e senha criados e clicar aqui em entre ao vivo. Eu já estou, né, aqui, vai entrar, dar o entrar ao vivo, tá? Vai me permitir aqui o acesso. E tá aqui, ó, o nosso stream sendo executado, ó, aqui da frente da câmera, tá? Olha aí, o nosso Heisenberg. Tá? É basicamente isso que é necessário para fazer o stream, tá? Basicamente isso, muito simples. Essa é obviamente uma das formas de se fazer stream, a mais popular utilizando o site Ustream, certo? Essa foi a dica de hoje, tá? Muito simples, para a sua NX5. Aguarde aí que em breve muitas outras dicas nós vamos postando, na medida em que as perguntas forem chegando, né? A gente vai dando as dicas para vocês, tá bom? Espero aí que você que tenha a sua NX5 tenha sido proveitosa essa dica, tá? E para você que ainda não tem, olha, considere a compra dessa gracinha aqui. A NX5 voltou muito bacana. Caso não tenha tido a oportunidade de ter assistido o nosso webinário, ele já está no YouTube. Dá uma procuradinha na página da Sigma, ok? Até o próximo vídeo.